deste canal maravilhoso, meus queridos amigos. Estou de volta, desta vez, trazendo a parte 2 de Um Dia Assustando Meu Namorado. Pra quem não assistiu, assista depois a primeira parte, que eu pedi pra vocês 40 mil likes e eu acho que vocês deixaram 80, 70 mil, não sei quantos foi. Mas foi muito, vocês gostaram demais e estavam me cobrando muito a parte 2, então estou aqui. Vou gravar pra vocês hoje, já vou começar num nível assim, tipo, muito hard. Eu vou pegar o celular dele, vou fingir que eu taquei lá embaixo. Mas antes de eu fazer isso, eu já quero pedir pra vocês deixar muito, muito, muito like aqui embaixo. 50 mil que eu trago a parte 3, que eu sei que vocês adoram quando eu faço essas pegadinhas com ele. Então 50 mil, parte 3. Se inscreva no canal pra gente bater 6 milhões. Ativa o sininho, compartilha o vídeo e se inscreva no canal. Tá, vamos explicar agora o que vai acontecer. Seguinte, ele esqueceu o celular dele aqui no quarto. Realmente ele esqueceu. Eu não sei como ele não procurou ainda, não deu falta. O que, que eu vou fazer? Cauê está me ajudando hoje, mais uma vez. Muito obrigada, inclusive, que isso me ajuda muito. É, e fica mais dinâmico pra vocês assistirem. É, eu vou pegar e vou tacar alguma coisa lá embaixo. E o Cauê já vai estar lá embaixo. Ele vai arrumar e vai colocar o celular dele assim no chão. Eu vou chamar ele, eu vou gritar. E aí ele vai pensar que o celular dele quebrou. E eu quero ver qual que vai ser a reação dele. Porque isso aqui, gente, isso aqui, todo mundo sabe que não é uma coisa muito barata, né? É caro pra caramba, tipo, muito, muito caro. Inclusive, eu acho que tá até terminando de pagar. Então, eu vou assustar ele com um bem. Vou começar assustando ele com um bem material, que vai ser o celular dele. E aqui tem muita coisa, né? Então, se eu estragasse isso aqui de verdade, ele ia ficar muito bravo comigo. Até porque, vixe, eu não tenho dinheiro pra pagar isso aqui não, hein? Então, você toma cuidado. Eu vou tacar... Acho que eu vou tacar isso aqui, ó. Não, será que faz um barulho tipo de celular? Acho que não, né? Não. Eu vou ver. Eu vou testar alguns barulhos lá embaixo. E eu vou tacar daqui de cima. E o que fica mais parecido, o Cauê começa a gravar e posiciona o celular e a gente assusta ele. Bora lá. Gente, seguinte. Eu vou colocar o celular dele ali já, deixar caído. E vou tacar essa capinha, que eu acho que é o mais parecido de um celular caindo. Do nada, tá? Tem que ter o dom de derrubar as coisas, mas... Que? Acabou isso? Não deu muito certo, né, gente? Primeiro susto vocês viram, né? Não deu muito certo. Eu vou ter que aprimorar os meus sustos, né? Porque vou pensar em alguma coisa, assim que eu pensar, eu volto a mostrar pra vocês o segundo, tá bom? Seguinte, gente, meu primeiro susto não deu muito certo. Não foi como eu planejei, que eu pensei que ele ia ficar muito desesperado e tipo, meu Deus, meu celular quebrou. Mas eu falei na missão. Então o segundo susto vai ser o seguinte. Vou esperar quando ele vir na cozinha e, sei lá, sair por essa porta, eu vou ficar aqui
aqui esperando ele. Acho que, sei lá, acho que eu vou até falar pra você chamar ele. E aí eu vou dar um susto nele na hora que ele passar por essa porta. É que nem eu fiz no outro vídeo que vocês acompanharam. Só que eu pulei de cima do sofá. Aqui não. Eu vou sair daqui mesmo, na hora que ele passar, eu vou dar um berro e vou assustar ele. Só tem que esperar agora ele vir, né? Só Deus sabe quando. Eu acho que eu vou deixar vocês aqui pra pegar bem de frente. Porque ali, como vocês viram, ó, tá com a cortina. Se ele for sair, ele vai ter que puxar a cortina, então não vai dar nem tempo dele ver que eu vou assustar ele. Peraí. Vamos ver se aqui fica bom. Tem que pegar a Tainazinha. Só vamos esperar ele agora. Vou chamar ele, tá? Amor! Ué? Foi, Tati. Onde você tá? Ah! Ai, cacete! Ah! Ai, cacete! Mano! Ai, não! Você amassou minha garrafinha! Vai comprar outra garrafinha! Você me chamou por quê? Pra te dar um susto! Ah, tá! Caramba, velho, que susto! Voltou, normal, você me assusta. Quase que ele molha tudo a minha cara. Ainda bem, se eu tivesse um pouquinho mais pra cá, a água ia vir tudo na minha cara. O segundo foi melhor, né? Fala aí, você assustou agora de verdade? Ah, não, não assustei não, eu fingi. Mas, oi, do nada você parece estar curtindo. Não, eu estava fora da cortina. Eu estava fora. Dá o seu parecer. Não, sabe o quê? É que a Tainá, ela assim, toda, ela tá dentro, ela tá longe de mim. Ela acha que tem um certo nível de distância que ela tem de mim, que ela tem que ficar me chamando, entendeu? Ela me chama. Ela fica me chamando 24 horas por dia. Ou ela vai pegar meu celular, ou ela vai me chamar porque ela quer me chamar. Então eu venho, porque onde você tá? Não tem ninguém, vim pra fora. E eu molhei tudo, tudo molhou aí. Piso aqui. É pra ficar posto. É pra ficar posto. Deve ser muito chato. Gente, esse susto valeu a pena. Fala aí, ele assustou feio, foi, foi né? Bom, foi bom. Eu pensei que ele ia tacar água na minha cara, porque ele saiu. Eu gritei e ele. Você viu a água e já pensou tudo. Eu falei, meu Deus do céu, vai tacar. É hoje que eu recebo o troco daquele vídeo que eu passei o dia inteiro molhando ele. Falei, é hoje que ele se vinga, mas não se vingou. Então agora eu vou pensar num terceiro susto. Não sei ainda qual. Vamos lá, né? Vamos continuar. É um dia todo assustando ele. Uma hora depois. Gente, seguinte, coloquei a JBL aqui no lavabo e procurei no YouTube um grito pra assustar. Assim que ele vir aqui usar o banheiro, eu vou dar play. Só quero ver ele pulando. Só tem que esperar agora ele entrar. Bata sarampos, mano. Vente com as rias, sarrando. Vente com as rias. Tango, tango. Tainá, sorte sua. Que eu não comecei a fazer xixi. Que senão, Tainá, tu ia limpar, tá bom? Tu ia limpar, tá bom? Sorte sua que eu não fiz xixi. Tá? Agora eu vou fazer, filha da mãe. Ai! Caramba, velho! Que câmera, deixa eu. Agora eu vou mijar. Olha só. Deixa o saco. Sai. Onde está essa câmera? Tô mijando também. Se estiver vendo aí, problema de você. Tô mijando. Ô, filho da mãe! Cacete, velho. Ah, você vai limpar aqui também. Ai, filho da... Au! Sai! Matou, matei, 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 matei. Ah! Sorte sua aqui. Você segurou? Que isso aqui? Tá louco? Segurou. A primeira não tinha começado, eu demoro pra fazer xixi. Ah, agora a segunda. Eu pensei que a caixinha tava na sua mão. Deixa eu pôr isso na câmera pra carregar, né? Vai que dá tempo antes do dia acabar de eu dar mais um susto, não sei. Caramba, não tem jeito nem eu mijar em paz, velho. Sai, Tainá. Sai. Ai, meu Deus. Sai,
certa, Tainara. Tinha que ter uma câmera aqui de fora. A hora que ele foi sair do banheiro, eu gritei. Ai, Jesus. Sai, Tainara. Eu vou pensar em outra coisa. Não já vai, já volto. Sai. Já volto. Sai. Gente, agora pra finalizar esse vídeo, eu tenho uma bexiga. Vocês sabem que eu morro de medo de bexiga. E ele fez o quê? Encheu uma cama elástica com mais de 1000 bexigas e me fez pular e estourar. E eu chorei, porque eu tenho medo. Mas eu superei. Eu vou encher essa bexiga aqui e vou estourar bem na orelha dele. Um balãozinho enchendo o outro. Você vai lá bem de frente, bem pertinho dele. Você vai bem pertinho agora. Ah, o cara vem bem de mansinho. Que susto, caramba, velho. Acabou o seu dia. Mais um dia concluído com sucesso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se quiser a parte 3, é só deixar 50 mil likes nesse vídeo que eu trago pra vocês. E um beijo, até amanhã, tchau.